Europa, uma das luas mais emocionantes de todo o sistema solar. É um mundo lindo, cheio de mistérios. Esta é a primeira imagem em close de Europa, obtida pela sonda Pioneer em 1973. Desde então, as sondas Voyager e Galileu exploraram a Lua e a cada visita, Europa nunca deixou de nos surpreender. Ainda não resolvemos muitos dos quebra-cabeças de Europa, mas há muitas peças que estamos começando a juntar. Eu sou Denis Ariel e você está assistindo Astrum Brasil. Fique comigo nesse vídeo e juntos vamos explorar alguns desses mistérios fascinantes e nos aprofundar em quase tudo o que há para saber sobre esse intrigante mundo. Vamos primeiro ver onde a Europa se encaixa no sistema de Júpiter. Europa é a segunda e menor das quatro luas galileanas, embora ainda seja a sexta maior lua em todo o sistema solar, logo atrás da Lua da Terra, com um diâmetro de cerca de 3 mil quilômetros. Europa leva 3,5 dias para orbitar Júpiter uma vez. Curiosamente, as três primeiras luas galileanas, Io, Europa e Ganímedes, estão travadas em uma ressonância orbital de 4 para 2 para 1, devido à influência gravitacional entre si. Isto significa que toda vez que Ganímedes orbita Júpiter uma vez, Europa orbita duas vezes e Io orbita quatro vezes. Essa ressonância orbital e o constante puxão gravitacional das outras luas impedem que a órbita de Europa se torne completamente circular. Devido à ligeira órbita elíptica de Europa, a magnitude da força gravitacional agindo sobre ela vinda de Júpiter aumenta e diminui à medida que orbita. Isso cria marés que estendem a superfície da Lua. Essas forças são significativas, pois têm uma grande influência na aparência da Lua e no que se passa sob sua superfície. A superfície de Europa é feita predominantemente de água gelada. Como você pode ver, parece muito notável e distinto devido a essas fraturas e rachaduras longas e contínuas. Elas são chamadas de lineae, que se traduz em linhas do latim. Essas linhas geralmente têm apenas cerca de 1 a 2 quilômetros de largura, mas podem se estender por milhares de quilômetros na superfície da Lua. Ainda não temos certeza sobre como ou por que essas linhas são formadas. Mas a teoria mais provável é que à medida que a crosta se separa devido à flexão da maré, o material mais quente vindo de baixo preenche a lacuna, de maneira semelhante às dorsais oceânicas na Terra. Nesta imagem capturada pela sonda Galileu, você notará algumas manchas marrom escuras. São muito pequenas, com apenas cerca de 10 km de largura, e são conhecidas como lentículas. Também se acredita que elas são formadas pela ressurgência de material quente e menos denso para a superfície, seja empurrando a crosta existente para cima ou rompendo completamente. Se o material subterrâneo penetra a superfície, o que podemos ver são esses terrenos estranhos e incomuns, chamados terrenos do caos. São manchas realmente ásperas rodeadas por uma superfície bastante lisa. Espera-se que esses pontos sejam suaves e podem conter informações significativas sobre o que está sob a superfície de Europa, o que falaremos mais tarde no vídeo. Dados da sonda Galileu também indicaram que o equador de Europa pode estar coberto por pontas de gelo chamadas penitentes. Essas rachaduras verticais podem ter até 15 metros de altura e são formadas pela luz solar direta sobre o equador. Curiosamente, os penitentes também são encontrados na Terra, em regiões secas de grandes altitudes, embora nem de longe tão grandes quanto em Europa. Apesar de ter aproximadamente a idade do sistema solar, Europa quase não tem crateras. Europa tem menos de 50 crateras principais, enquanto a Lua da Terra tem mais de 5 mil crateras com diâmetro acima de 25 km. Isso indica que a superfície de Europa está constantemente mudando e reformando-se. Os modelos sugerem que a superfície de Europa tem apenas cerca de 30 a 180 milhões de anos, o que é muito jovem em termos geológicos. Além disso, a superfície gelada de Europa é a mais lisa de qualquer objeto celeste sólido conhecido em todo o sistema solar.
Sua crosta gelada também tem um albedo ou refletividade de luz de 0.64, um dos mais altos de todas as luas que conhecemos. O albedo de Europa a torna 5 vezes mais brilhante do que a nossa Lua. Esta superfície é bombardeada por uma explosão constante e intensa de radiação vinda de Júpiter. O nível de radiação na superfície de Europa é equivalente a uma dose de cerca de 5.400 milisievert por dia. A exposição à radiação nesse nível seria suficiente para matar um ser humano em apenas um único dia. Acredita-se que a cor marrom-avermelhada espalhada pelas rachaduras e fraturas da Lua seja devido aos compostos de sal e enxofre que se misturam com o gelo de água, que são modificados pela radiação de Júpiter. Um estudo recente do JPL sugere que a Europa pode até brilhar no escuro. Os íons energéticos de radiação penetram na superfície, o que energizaria as moléculas abaixo e que as faria liberar energia como luz visível. Infelizmente, não podemos ver o lado escuro de Europa da Terra, pois estamos sempre entre ela e o Sol, então teremos que esperar pelas futuras missões para a Europa antes de podermos provar isso. A radiação recebida de Júpiter também desempenha um papel significativo na atmosfera de Europa. Europa tem uma atmosfera muito tênue, composta principalmente de oxigênio. Ao contrário da Terra, o oxigênio em Europa é formado por radiólise, ou seja, o processo de radiação bombardeando a superfície do gelo de água, separando o H2O em oxigênio e hidrogênio. O hidrogênio escapa totalmente da gravidade de Europa porque é muito leve, enquanto uma grande parte do oxigênio molecular mais pesado permanece. O hidrogênio e o oxigênio que escapam da gravidade de Europa formam uma nuvem neutra dispersa, que segue a órbita de Europa em torno de Júpiter. Em 2012, o telescópio espacial Hubble descobriu nuvens de vapor d'água em erupção perto do Polo Sul de Europa. Esta imagem sugere que as plumas de água sobem até 200 km de sua superfície. Em 2018, os astrônomos encontraram evidências adicionais da atividade da pluma de água em Europa, quando olharam para os antigos dados da sonda Galileu utilizando uma nova técnica de análise de dados. Uma missão dedicada ao estudo dessas plumas também pode nos ajudar a entender o que está dentro da Lua sem precisar pousar nela. Porque o que pode estar por baixo dessa sólida superfície de gelo é talvez a coisa mais fascinante sobre a Europa. É provável que haja um oceano global entre o manto rochoso e a crosta de gelo de água. A primeira pista de que esse incrível mundo oceânico estaria escondido sobre a sua superfície foi fornecida pelas sondas Voyager de Galileu em 1979 e no final dos anos 1990, respectivamente. Entre essas missões, houve uma mudança drástica no campo magnético da Lua, o que não é possível a menos que haja algum fluido eletricamente condutor abaixo da superfície. A crosta de Europa também indica a presença de uma camada de líquido abaixo dela, pois gira em um ângulo de 80 graus, o que não seria possível se a crosta e o manto rochoso estivessem mecanicamente ligados. Em vez disso, é provável que a crosta gelada flutue no oceano, e acredita-se que faça uma rotação completa em torno da Lua a cada 12 mil anos. O fato de que este oceano não está anexado também explica a grande quantidade de linhas na superfície. A flexão das marés deve causar a formação de linhas em pontos específicos de Europa, mas não em toda a parte. No entanto, como a posição da crosta muda com o tempo, e um ponto nunca permanece no mesmo lugar por muito tempo, é por isso que mais e mais linhas se formam. Europa está a 780 milhões de quilômetros do Sol, que é 5 vezes mais distante que a Terra, o que torna a luz do Sol cerca de 25 vezes mais fraca aqui. Como tal, Europa ou qualquer outra lua do sistema de Júpiter mal recebe o calor do Sol. Então, sem surpresa, é frio o suficiente por lá para que a superfície esteja congelada. A temperatura média da superfície de Europa é de aproximadamente 160 graus negativos no Equador e 220 graus negativos nos polos, mantendo a crosta gelada de Europa tão dura quanto granito.
No entanto, as pressões das marés exercidas na Lua enquanto orbita Júpiter aquecem o núcleo de Europa. Então, a atividade geotérmica do núcleo deve manter o oceano subterrâneo em estado líquido. Acredita-se que este oceano tem apenas de 15 a 25 quilômetros de crosta sólida congelada. O oceano em si tem provavelmente cerca de 60 a 150 quilômetros de profundidade. Curiosamente, a Europa tem apenas um quarto do diâmetro da Terra, embora possa conter duas vezes mais água do que todos os oceanos da Terra juntos. O mais interessante sobre o oceano de Europa é que os cientistas acreditam que ele está em contato com o seu manto rochoso de silicatos. Isso torna o oceano de Europa um ambiente adequado para a vida como a conhecemos. Acreditamos que a vida requer água, minerais e energia para se formar. E Europa parece preencher todos esses requisitos. A partir das evidências que vimos até agora, os cientistas estão extremamente confiantes de que esse oceano não apenas existe, mas que as reações químicas podem ocorrer lá, e que há energia das marés suficiente aquecendo o núcleo para que a atividade geotérmica possa existir no fundo dos oceanos. Como vimos na Terra, ecossistemas inteiros podem existir em tais lugares, longe da luz do Sol. Portanto, por enquanto, Europa é um dos lugares mais prováveis em que podemos encontrar vida fora da Terra. Agora, a espaçonave Europa Clipper da NASA está programada para ser lançada em 2022 e provavelmente chegará à Lua no final da década. Ela está programada para realizar mais de 42 sobrevoos em Europa. A Agência Espacial Europeia também trabalha em sua própria nave espacial chamada JUICE, ou Explorador de Luas Geladas de Júpiter, que vai explorar Júpiter e três das suas maiores luas, Ganímedes, Calisto e Europa. O JUICE também está programado para ser lançado em 2022 e também deve chegar à Lua no final da década. Essas sondas são projetadas especificamente para examinar as nuvens de água e a atmosfera de Europa. A NASA também está planejando uma missão de pouso em Europa, mas essa missão será lançada bem depois da missão Europa Clipper. Essas missões nos ajudarão a saber mais sobre a Europa e, quem sabe, confirmarão a resposta à pergunta mais tentadora de todas sobre a Lua. Ela pode sustentar e sustenta a vida? No mínimo, essas missões nos darão uma nova perspectiva de nosso sistema solar e nos ajudarão a entender como ele funciona. Então é isso. Quase tudo que você poderia querer saber sobre esse fascinante mundo chamado Europa. Muito obrigado por assistir. Se você gostou desse vídeo sobre a Europa, não deixe de curtir e se inscrever. E também confira os vídeos sobre algumas das outras luas do nosso sistema solar nesta lista de reprodução aqui, clicando na direita da tela. Quer estar por dentro das notícias de astronomia? Então conheça nossas páginas nas redes sociais, Facebook, Twitter e Instagram. Aproveite também e conheça nossa página para apoiadores do canal, na plataforma Apoia-se. Vou deixar todos os links na descrição desse vídeo. Um especial agradecimento aos apoiadores do Astron Brasil, que ajudam e muito a manter esse trabalho. Muito obrigado e até o próximo vídeo.